No dia 19 de junho de 2009, a GW Soluções em Comunicação Visual procurou a Teaser Propaganda para lançar um desafio. Criar uma comunicação para a empena situada no edifício Louvre, no cruzamento das avenidas Francisco Porto com Pedro Paes Azevedo, em Aracaju. O objetivo era mostrar que o espaço estava disponível e tinha grande impacto e visibilidade para os anunciantes. O cliente foi muito claro quanto à agressividade da mensagem para chamar a atenção da população. A agência traduziu essa agressividade numa estratégia ousada, induzindo o buzz marketing com uma mensagem inesperada na empena, o que comprovou a sua excelente localização e visibilidade. Iniciado o burburinho na cidade, um dos mais importantes jornais de Sergipe publicou uma matéria de meia página no seu caderno principal, divulgando a empena em seus 20 mil exemplares por todo o estado. Uma semana depois, o semanário publicou mais uma matéria sobre a empena. Não se falava em outro assunto. Todos que viam comentavam a mensagem com outros curiosos, que falavam com outros e assim em diante. Assim, o misterioso painel foi visto por milhares de pessoas. A internet foi um importante termômetro para avaliar os resultados da ação. Logo, a notícia foi parar em redes sociais, canais de relacionamento, sites especializados sobre propaganda, locais e nacionais. Os comentários eram diversos. Os primeiros 15 dias de ação já haviam gerado grande repercussão na cidade e no mercado publicitário de Sergipe. De fato, o painel foi visto por todos, mas isso era apenas o começo. No dia em que foi instalada a segunda empena, os resultados foram imediatos. A velocidade de atualização nas redes sociais surpreendeu. O painel foi publicado na web antes mesmo do fim de sua instalação. A história também foi motivo de atualizações de diversos blogs em Sergipe e em outros estados do Brasil. Houve também um destaque na página principal do charges.com.br no site da UOL. No Google, ao digitar João e Lica, são apresentadas inúmeras fontes de referência à história do casal, comprovando a quantidade de links publicados. As duas principais colunistas sociais de Sergipe publicaram notas nas edições seguintes ao painel.
O envolvimento do público foi tanto que internautas começaram a brincar com o painel, criando suas próprias mensagens na fotografia da empena que circulava pela rede. Aproveitando essa interação espontânea, a agência criou o João e Lica Generator. Agora todos poderiam ser Lica ou João e passar seu recado, assim como o casal. A repercussão foi imensa e superou todas as expectativas do cliente, que ficou muito satisfeito. De fato, a estratégia estava comprovando a visibilidade e alcance da empena. Antes mesmo da última lona, que traria o desfecho, a GW já havia recebido dezenas de propostas para aluguel do espaço. Enquanto isso, a ação gerou inquietação no mercado e até mesmo uma carona no sucesso do casal João e Lica, demonstrado em um anúncio de oportunidade. O desfecho foi categórico e amarrou com inteligência toda a ação. Nosso objetivo final junto ao cliente foi amplamente atingido e os resultados foram positivos para todos os envolvidos, comprovando que uma estratégia criativa, aliada a uma mídia de impacto, não poderia ser diferente. E foi assim, graças à confiança, que a GW acreditou à agência, acreditando numa comunicação eficiente e bem planejada em Sergipe. Mais uma vez, a Teaser comunicou o resultado.